Olha que coisa linda. Paizão coleira. Apilhotado desse ano, olha que coisa linda. Olha aí. Uma ave exótica para o Brasil, né? Mas é maravilhosa. Os perdizes são silvestres. E aqui a criação de paizão coleira. Gosto de trazer para vocês verem coisa linda, ó. É muito bonito. Detalhe que tem que ser telado em cima, né? Sempre telado. Quem gosta de aves exóticas, aves. Tá aí, ó. Uma criação de alto nível. Paizão coleira, que é esse aqui, ó. Esse carinha aqui é o paizão coleira, ó. Vou mostrar pra vocês aí os detalhes, tá? Paizão coleira, que tem essa coleirinha branca, o próprio nome já diz, ó. Tá? E as fêmeas são as. Que são as pardinhas lá, ó. E aqui também tem junto o versicolor, que é esse verde que vocês estão vendo agora no meio da imagem aí, ó. Que não tem a coleira, que está andando para o lado esquerdo, ó, da imagem, ó. Tem um coleira aqui na frente e um versicolor lá no fundo, ó. Tá vendo? A gente tem os dois, ó. Aqui o versicolor e um coleira. Tá vendo? Tem os dois tipos de fazões aí. O versicolor e o coleira. E as fêmeas são essas mais pardas, né? São as fêmeas. Olha lá. Essa fêmea mais escura aqui é do versicolor, ó. E aquelas mais pardas mais atrás são do coleira, ó. Olha que legal. Muito bonito. Cuidado todo especial. Vamos tentar chegar mais perto para vocês verem, com calma. Olha aí que galera bonita.